Brasil! No vídeo de hoje, a gente vai gravar um vídeo que é fazendo slime de pasta de dente. Vocês perguntaram no vídeo de Conversa Pobre como que a gente fez aquele slime, que muita Se de vocês funcionava não- mesmo, muita gente não conseguiu. Ninguém conseguiu, muita gente conseguiu. Pasta de dente tem que ser essa daqui, que contém cálcio e flúor. Vê se tá focando, né? Olha, gente, eu vou mostrar a primeira cola, gente. Ó, ela tem que ter esse macaquinho aqui. Se não tiver, não funciona muito bem, gente. Ó, tampinha azul. E as tintas pode ser tanto tinta tecido ou tinta guache, que todo mundo tem em casa. Ó, gente, tem que ser essa pasta de dente, gente. Colgate. Eu vou colocar aqui o nome, o que contém com ela, ó. Vai aparecer em algum lugar aqui. Flúor e cálcio. Tá. A minha é pra fazer amarelo. Gente, é super fácil. Vamos à Você receitinha, vai um pouco ler. de cola. Vou colocar de pertinho, ver se... Somente a cola no potinho e agora a pasta de dente. Pra vocês verem que funciona mesmo. E fica lindo. Tá bom, mãe? Não fica dura. Tá bom, Lê? Uhum, tá. Agora, ó. Vou misturar aqui pra vocês verem, ó. No começo, assim, tipo, gente, que vocês misturar, ó, ela já vai começar a dar um pouco de liga, gente. Você vai misturando que ela vai dando liga. Ó. Eu vou misturar aqui e já vou sujar pra vocês, como que ela tá ficando. Tá dando liga, tá dando liga. Ó, gente, tá dando liga. Tá vendo? De verdade, funciona mesmo, ó. Liga, deu liga, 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 Ó, gente, eu vou ligou. pegar aqui pra vocês verem. Nossa, deu mesmo. Ó. Gente, dá certo mesmo, ó, sem corte, ó. Já pode acrescentar, Lê, a tinta? Pode. A minha vai ser amarelinha. Tinta guache. A Lê vai fazer com tinta tecido. Tecido, tinta. Acrylex. É baratinha essas tintas. Eu paguei R$2. E essa daqui é tinta guache. A caixinha também acho que foi R$1,99 a caixinha de tinta Gente, é guache. bem baratinho. É muito baratinho. Qualquer tinta que você usar funciona. Se vocês não tiverem dessa e quiser acrescentar outro tipo de tinta que tiver em casa, corante. É, corante dá certo também. Aquelas tintas de, como que é o nome? De escola, Lê? Glitter. É, cola glitter. Vou acrescentar mais pasta. Coloquei a tinta guache. Ah, que lindo! Ai, já tá... Deixa eu Mostrando pra você que dá certo mesmo, É, gente. gente, ó, acabei de acrescentar mais pasta de dente, ó. Ó, já tá começando a dar liga, ó. E os ingredientes vão estar aqui na descrição do vídeo, gente. Cliquem na mini setinha que tá aqui que vocês vão achar os ingredientes. Gente! Ai, gente, tá ficando muito legal, olha. A minha já virou a minha. Já pode pegar na mão. Gente, super fácil. Vocês perguntaram muito que não... Ah, Letícia, isso funciona mesmo? Muita gente falou que fez e não deu certo, mas dá sim. A E, gente, fez se e ficar deu endurecendo, certo. você põe um pouquinho mais de cola. Se você achar que tá endurecendo a sua slime, só põe um pouquinho que ela volta ao normal. Vai misturando até ficar na consistência, gente. Eu vou misturar bem, gente, que ainda eu tô colocando de pouquinho pra vocês verem, ó. Gente, olha que da hora! Lê, deu certo! Gente, eu vou tirar agora a minha. Ai, Ó. Gente, eu vou acrescentar mais um pouquinho. A minha de amarelo já tá legal. Verde e amarelo, as cores da Copa. Mãe, será que eu ponho mais verde pra ficar bem mais verde? Tá bonito, não? Verde e limão, né? É. Põe mais verde, fica verde da cor do Brasil. Elas não endurecem rápido, É, olha. gente, vocês guardem no potinho, não põe, tipo assim, você Meu pode... potinho, Lê, de É, eu Nutella. vou pegar aqui, ó, pra vocês verem, ó. A gente vai colocar no potinho vazio. Agora eu vou fazer a rosa. Gente, ela vai dando liga assim que você começa a mexer, gente, é muito demais. Vem, Duda, mexer na slime. Você me ajuda. Qual você vai querer? A rosa ou a amarela? Amarela? Sim,
amarela pra você brincar. Toma, brincando de slime. Com a Letícia e com a Tia Sil. Ai, que gosmento, que legal. Que bonitinho, Lele. Ai, que fofinho. Gente, mas o barulhinho é muito legal, ó. Ó, esticando. Gente, agora eu vou esticar pra vocês verem que ela estica muito. Slime. Por mais que você faça uma slime Deixa eu pequenininha... colocar a Duda ali pra ela gente faz, ó. esticar as nossas juntas e a gente encerra o vídeo. Fica ali no sofá sentadinha. Ó, deixa eu mostrar aqui, gente. Olha aqui. E por mais que você faça uma bem pequenininha, ela vai esticar super. Vai, vamos esticar pra mostrar de pertinho. Ó, vou... 1, 2, 3 e... Pera. Ai, Mistura a minha. Vai. 2, 3 e... Ai! Ah, lindo, né? Qual que vocês mais gostaram? Escrevam as cores. Só pegar e ó. Ai, que lindo. Ai, gente, é muito macia, ó. Fica bem macia. Pasta de dente, cola e pasta de dente, muito fácil. Muito fácil mesmo. Não esquece de deixar bastante like pra gente saber que vocês gostaram da nossa receitinha, ó. Gente, será Super que eu consigo fácil. fazer uma bolha? Qualquer um consegue fazer. Mãe, será que eu consigo fazer uma bolha? Vamos tentar. Eu vou tentar. Gente, agora vai, mãe. Vai ler. Só que murchou. Mas deu certo. O importante foi a deu tentativa. certo. Eu amei fazer bolinha. Vou ficar treinando a bolha. Gente, eu vou tentar. Tchau. Meu coração pra vocês. Tchau. Gente, agora eu vou finalizar tentando fazer uma bolha. Vai, tan. Vai, será que agora vai? Agora vai, mãe.